Os casos de câncer infantil preocupam aqui no Amazonas. As organizações que ajudam pacientes e famílias a agilizarem o tratamento têm alertado pais e mães para o diagnóstico precoce. Pablo Natan tem lutado contra o câncer. Não faz tempo que descobriu a doença e foi por acaso. Todo dia que amanhece é uma graça de Deus e a luta continua. Eu nunca esperei que isso acontecesse com meu filho, né? Ele tem feito o tratamento com algumas dificuldades, mas não perde a esperança de cura. Só na luta. A gente crê em Deus que você é curado. Descobrir a doença no comecinho, como Pablo, representa uma enorme vantagem para chegar à cura. Mas muitos pacientes que dependem do SUS já começam em desvantagem. Na corrida contra o câncer, a largada é o diagnóstico, que precisa ser feito o mais rápido possível. Só que as barreiras são tantas que nem sempre isso acontece. Demora muito os procedimentos. Aí, então... Quando consegue, já é tarde. A doença já tem tomado conta. O câncer é hoje a doença que mais mata adolescentes e crianças de 1 a 19 anos no Brasil. A cada ano, segundo estimativas do Instituto Nacional do Câncer, cerca de 12 mil novos casos são registrados no país. Detectar a doença exige atenção a todas as mudanças na saúde da criança. A criança está tendo uma febre que não está gripada, uma criança está aparecendo rouxidão no corpo que não bateu, sangramento na gengiva, isso são vários sintomas, né? Procurar um médico, procurar um pediatra para suas crianças, procurar um médico que ele vai ver, fazer esses exames e vai ver realmente a situação dessa criança. O Amazonas é o estado com maior taxa de diagnósticos de leucemia em crianças no país, segundo o EMOAN. Os pacientes que enfrentam dificuldades para fazer o tratamento encontram apoio em organizações não governamentais, como o GAC. Antigamente era menos diagnosticado, as crianças acabavam indo a óbito, as crianças do interior não chegavam na capital. Agora, como tem o suporte do GAC para crianças que moram no interior, tem como ficar aqui, fazer o exame, ir para o ambulatório, ficar em acompanhamento. Então isso também melhorou muito. Eles organizam uma campanha para as próximas semanas. Querem novas doações. Se você quer doar alimento ou brinquedos, roupas, né, você pode procurar a instituição também. Você pode comprar a nossa camiseta da campanha. Mães e pacientes do interior, por exemplo, moram aqui. É uma forma de ficar mais perto do local de tratamento e diminuir os custos. Aqui, elas fazem várias atividades. A gente produz, ao mesmo tempo a gente, entre as mães aqui, a gente faz uma troca de conhecimentos. Algumas já vêm com o conhecimento de artesanato e outras que ainda vão aprender por aqui e se descobrem fazendo várias coisas. E uma dá força para a outra. Isso. Os produtos que saem da sala de costura, por exemplo, vão ser revertidos em recursos financeiros para ajudar no futuro de muitos pequenos. E a polícia apresentou hoje dois homens suspeitos de latrocínio. O crime foi no mês passado no Jorge Teixeira, zona leste da capital. As imagens das câmeras de segurança mostram a covardia dos bandidos. Os dois suspeitos chegam na loja e um deles anuncia o assalto. Era por volta do meio-dia quando o comerciante Francisco Holanda Gomes, de 61 anos, tinha acabado de chegar. Ele reagiu ao assalto e brigou com o bandido. Aí, o outro assaltante atirou na vítima. O crime foi no dia 13 de maio. Francisco morreu no hospital um dia depois. Logo após um trabalho de investigação, os policiais da especializada em roubos e furtos conseguiram prender os criminosos no último sábado. Douglas da Silva Costa, de 23 anos, foi preso na casa da tia no bairro Santa Inês. Já o autor do disparo, Gabriel dos Santos Pureza, mais conhecido como Toro, estava no Jorge Teixeira. De acordo com a polícia, Gabriel é soldado do tráfico e fazia escolta para os chefes do crime no Jorge Teixeira. Durante a prisão, ele foi baleado pela polícia e disse que fazia serviços para um outro traficante. Depois disso, a polícia foi atrás desse suspeito. Foi então que a equipe conseguiu prender em flagrante Fernando Félix da Silva, de 31 anos, com uma arma de uso restrito da Polícia Militar. O Fernando, o que a gente apurou, que é o líder do tráfico ali da invasão, ele recrutou o indivíduo Gabriel Vulgo Toro pela sua periculosidade para ser seu segurança particular. Além de coordenar o tráfico ali, ajudar ele como segurança, ele era o responsável por intimidar as pessoas daquela região.
Uma porção de cocaína também foi encontrada com Fernando e Gabriel. Fernando diz que comprou a arma por R$ 1.500, mas não disse quem foi o vendedor. Douglas vai responder por latrocínio, Gabriel por latrocínio e tráfico de drogas. Já Fernando será indiciado por porte ilegal de arma de fogo de uso restrito e tráfico de drogas. Todos foram levados à cadeia pública da capital. Este vídeo mostra o momento em que o empresário sai da distribuidora. Os suspeitos chegam em uma moto. A vítima ainda tenta voltar. Depois decide correr, mas é alcançada pelo acusado, que dispara 3 vezes. Em seguida, o suspeito rouba quase R$ 17 mil em dinheiro e foge. Depois do crime, a polícia passou a investigar os suspeitos e descobriu que eles fazem parte de quadrilhas diferentes, mas que se juntavam para cometer assaltos na Zona Leste aqui de Manaus. Para a polícia, Ícalo Fabrício, de 19 anos, foi quem atirou no empresário. Os policiais chegaram ao acusado depois de ter acesso às conversas pelo Facebook. Em um dos trechos do diálogo, Ícalo diz que precisa de munição. O outro suspeito, um adolescente, responde que conhece uma pessoa que fornece as munições, conhecido como Jonas. A intenção deles é planejar mais assaltos. Em outra parte da conversa, Ícalo diz que a situação para ele está embaçada por causa do último latrocínio que cometeu. O adolescente que participa da conversa vai cumprir medidas socioeducativas. Além de Ícalo, a polícia apresentou Jonas Tavares, de 18 anos. Ele é a pessoa citada na conversa que conseguia as munições. A partir do monitoramento dessas conversas que eram mantidas em redes sociais, conseguimos aí frustrar a ação de pelo menos mais 2 assaltos que aconteceriam em uma drogaria e uma panificadora que seriam aí cometidos tanto pela quadrilha do Jonas quanto pela quadrilha do Ícalo. Ícalo estava no regime semiaberto. Ele cumpria a pena também por assalto. O acusado saiu no dia 14 de maio do Compage e depois sumiu. O latrocínio aconteceu 4 dias depois. Ainda de acordo com a polícia, é possível que o informante do crime esteja preso. As conversas que foram mantidas nessas redes sociais indicam a participação de uma pessoa de dentro do presídio que possivelmente tinha contato com alguém da empresa ou uma pessoa próxima à família. Segundo as investigações, pelo menos 5 suspeitos participaram do crime e mais pessoas podem ser presas. Os 2 vão responder por corrupção de menores, associação criminosa e latrocínio. O prefeito de Manaus vai a Brasília em busca de recursos para investir aqui na capital. Ele reuniu hoje com o secretariado para definir projetos. Na noite desta segunda-feira, o prefeito Arthur Virgílio deve viajar para Brasília. Ele quer apresentar 50 projetos para tentar conseguir 250 milhões de reais em recursos para a capital. Eu estou pedindo projetos assim de 3 milhões, 4 milhões, 2 milhões, vários projetos desse porte. Cada secretaria apresentando dá um bom montante. Aí eles dizem o que eles podem atender. Mas o dinheiro só será aplicado em 2017, ou seja, o próximo prefeito que assumir a prefeitura é quem deve aplicar os recursos. Cada secretário deve apresentar projetos, mas ainda não foi definido onde os investimentos serão feitos. A minha preocupação é ter um estoque de projetos que, sendo aprovados aí aos poucos, paulatinamente, eles forjem um colchão de segurança para a Manaus de 2017. O prefeito falou que deve manter também o preço da passagem de ônibus em R$ 3,00, caso a justiça decida em reajustar para R$ 3,55. A decisão deve ser divulgada nos próximos dias pelo Tribunal de Justiça do Amazonas. As Forças Armadas e os órgãos de segurança pública do Estado definiram hoje o esquema de monitoramento da tocha olímpica. Ações de combate ao terrorismo também vão ser intensificadas. A menos de 15 dias da chegada da tocha olímpica, os últimos detalhes do monitoramento terrestre e aquático do símbolo já foram acertados. Os homens envolvidos do Exército, da Força Aérea e da Marinha, eu posso lhe afirmar que estamos com mais de 3 mil homens envolvidos em todo o evento da Olimpíada. O trajeto também foi definido. No dia 19, a tocha desembarca no aeroporto Eduardo Gomes, vai passar pelas avenidas Cosme Ferreira, Itaúba, Ponte Rio Negro, Ponta Negra e deve ficar no Hotel Tropical.
Depois, a tocha segue para as comunidades ribeirinhas, São Tomé, Aldeia Dessana, Iranduba, Encontro das Águas e Presidente Figueiredo. Durante todo esse período, ela estará embarcada numa embarcação da Marinha, terá uma outra embarcação acompanhando, mais duas embarcações fazendo a escolta, com outras pequenas embarcações também, e embarcações também da Secretaria de Segurança Pública. Nos 3 dias que a tocha deve ficar aqui no Amazonas, um forte esquema de segurança deve funcionar. Além do efetivo nas ruas, o itinerário do símbolo olímpico também vai ser acompanhado por câmeras. Só que nós já temos agora, além das 162, 262 mais 170, e aumentando todos os dias. Hoje nós temos monitoração em todos os portos, nós temos monitoração em vários estabelecimentos comerciais do centro da cidade e, um exemplo, na Djalma Batista TV lá. Nós aumentamos de 0 câmeras no Colônia Terra Nova para 19 câmeras e de 5 câmeras no Jorge Teixeira para 19 câmeras. O combate ao terrorismo vai ser priorizado. Mas nós também temos a atribuição de apurar e investigar o crime propriamente dito de terrorismo, né? É uma atribuição constitucional da Polícia Federal. Agora, com a regulamentação do crime de terrorismo em lei, cabe à Polícia Federal apurar e investigar, né, o fato. Plano de segurança durante as partidas olímpicas ainda deve ser divulgado, mas a aeronáutica adiantou que sobrevoar o entorno da arena vai ser proibido. E em Manaus, propriamente dito, nós teremos na zona da Arena da Amazônia um espaço aéreo restrito, onde ninguém poderá sobrevoar, e isso naturalmente causará algum transtorno para quem utiliza os meios aéreos, mas isso também não durará o tempo todo, apenas um período de tempo anterior à realização daquele jogo e um período posterior para que também ninguém interfira na segurança, tanto antes quanto depois dos jogos. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. E a gente se vê na próxima edição. Até lá!